Salve galera, beleza? Hawk Guimnari, estamos aqui para mais um capítulo da nossa série do Zero Tech Ragnarok. E galera, no capítulo de hoje, eu estava pensando em domar Most Shops, né? E outra coisa, galera, tipo, eu pensei assim, por que Most Shops? Que aí a gente está evoluindo já e já já uma forja vai ser bem-vinda. Então, eu tô vendo aqui de fazer uma plataforma, que é essa daqui. Nossa, é 1.600 madeiras. Mais um pouquinho de metal. Deixa eu ver se tem metal aqui na uma dessas forjinhas. Tem aqui mais um pouquinho que falta. Tá, eu vou colocar aqui o restante da madeira, que é muita madeira que falta, então vai ser alguns, né, algumas viagens de madeira. E aí eu já faço aqui a plataforma, eu vou instalar ela, já fazer isso aqui de seiva também, ó. Fazer um só por enquanto, porque um dos itens que o Mocha pode pedir vai ser a seiva, né? E é um item que não tem como você correr atrás caso ele peça. E eu quero um Mochapzinho bom, que ele vai ser o bicho que a gente vai usar pra ficar pegando Olímero, né? Então beleza, bora lá. Beleza então, galera. A minha base fica mais ou menos ali. E aqui atrás, ó, já tem uma árvore que eu posso colocar a plataforma de seiva. Deixa eu colocar aqui no meu inventário. Isso aqui é o extrator, né? Beleza, e aí eu vou colocar ela aqui. O bom é que, tipo, fica muito perto. Aí fica bem tranquilo depois de coletar. E vamos colocar. E é só colocar aqui o extrator. Antigamente tinha um bug que você tinha que colocar senha. Mas parece que eles removeram isso. Então acho que não precisa mais, porque antes sem senha não produzia. Eu não sei se ainda tem esse sistema de senha, talvez seja aqui o servidor, eu não sei se tem que tinha que configurar alguma coisa, sei lá, mas eu não configurei nada e não tem, então deve ser assim mesmo. Então beleza, eu vou deixar aqui o extrator. Acho que se eu não me engano você pode colocar até quatro extratores ou tem algumas árvores que bugam que você pode colocar dois. Então às vezes quanto mais você colocar, melhor, né? Porque vai fazer mais save aqui pra você, né? Beleza, então a gente espera produzir aqui a seiva e a gente pega todos os outros itens que o Monshop pede, tá, galera? Então, beleza, bora lá. Beleza, galera. Passou alguns minutos aí. E aqui, ó, já fez 24 seivas, tá? Vou tirar aqui. E o que a gente vai precisar também? A gente vai precisar um pouco de carne de peixe, aquela do salmão. Eu sei que pra lá tinha lá onde eu dou meu espino, né? Pra quem não sabe, quando eu dou meu espino. Eu farmei um pouco de carne ali, mas aqui parece que tem também. Não, isso aqui é piranha. Aqui é piranha, beleza. Então vou pra lá, vou farmar um pouquinho de Prime de peixe, né? E também eu vou pegar, além da Prime de peixe, mel a gente já tem. Acho que ele pede também algumas frutinhas. Diz também que ele pode pedir polímero, mas nunca vi isso acontecer. Acho que de resto a gente já tem tudo, então acho que só vou pegar Prime, que vai ser a parte mais chata mesmo. Deixar na geladeira, e aí eu vou atrás de um Moshop, beleza? Então bora lá. Beleza, galera? Eu tinha ido lá onde eu peguei aqueles peixes lá de sabre, nem esqueci o nome deles. É, peixe dente de sabre, é um negócio assim. E não tinha nenhum lá, só tinha coelho, cara. Então eu já vim aqui atrás do Moshop e eu achei 130 aqui. Eu achei ele perto daquela, da minha colmeia. Onde eu peguei a colmeia, ali pra trás tem os ursos. Até mostrando o mapa pra vocês aqui, ó. É, tem que tirar essa luva. Não sei porque essa luva eles não consertam, né? Mas beleza. Está aqui no 30, 25 mais ou menos, onde eu tô. Eu achei que até que alguns Moshops aqui, mas só esse nível alto, né? Aí, beleza, vou levar ele pra base. E até é mais esperto fazer isso, porque se eu tivesse pego primeiro a Prime, e caso eu demorasse a achar um Moshop level alto, talvez ele estragasse ou perdesse, né, o que eu fiz ali. Então acho que o melhor é você procurar um Moshop primeiro, depois ir atrás dos itens, tocar eles e aí tentar fazer a doma. Então beleza, bora lá. Eu tinha passado um espino aqui, sabe como é que é? Tipo, peguei o espino aqui, matei tudo. E olha o tamanho do peixe que spawnou aqui, ó. Só os peixão bravo agora. Matar ele aqui. Matar aqui. Eu devia ter dado uma patada com o espino, né? E depois ter feito isso. Acho que seria eu fazer isso. Já que agora não tem mais nenhum morto. Vou pegar uma posição boa. Passiva na águia. Dá um tapão. Nossa, aqui ele sobreviveu ainda, cara. Aí, águia, me entalou aqui, velho. Mas tem bastante ali, ó. Agora dá pra pegar pelo menos algumas primes, né? Mas esse aqui acho que nem é salmão. Eu queria pelo menos umas duas. Nossa, mas tá difícil de vir, hein? Só salmãozinho, tem como? Vou dar um gama aqui pra vocês. Opa, nossa, um viu, deu duas ali.
Eu tenho umas TP boa de foice, depois tem que fazer pra quando fazer isso. Aí, acabou a estamina. Não. Beleza. Ó, já peguei 5. Tá ótimo. Por enquanto tá ótimo. Ah, calma, mas tem mais uns mortos aqui, né? Não vou fazer. Caraca. Eu nunca farmei tanta prime de peixe assim. Sem ser pegando uma baleia, né? Quem não sabe também você pode ter essa opção, né? Pegar na baleia. Tá, acho que se eu escrever ficha aqui, deve passar tudo. Não? Acho que tá, deve estar em português. É. Dependendo do servidor que você tá também, galera. Porque o nosso server manager. Então por isso eu passo em português. Agora tem servidor que somente é alugado pelo. É hospedado, né? Em outros locais, que aí você vai ter que escrever em inglês. Então já fico isso em mente porque funciona, tipo, pra você passar o item de um lado pro outro. Então beleza, bora pra base e ver o que esse Monshop vai pedir. Beleza, galera. Estamos aqui com o Monshop. Vamos ver o que ele já pediu. Ele pediu mel de abelha gigante, né? Já começou bem, mas tá de boa. Acho que o resto a gente tem tudo aqui. Ah, uma coisa eu não vi, se tem um cogumelo raro. Você sabe se tem cogumelo? Deixa. Caso Se ele não tiver, eu peça, consigo né? pegar também. Então, beleza. Tem que ter, né? Porque a gente pegou um monte de casinha de castor. Será que a gente jogou tudo fora? Não sei. Vou pegar o mel aqui, né? O mel tá de boa. Deixa eu achar uma forrada na mão, né? Caso ele peça. Eu acho que a única coisa que pode complicar é se ele pedir a Prime normal. E pedir o cogumelo, que eu não sei se tem. Mas deve ter, mas não sei se tem. Mas aí é rapidão de pegar também. Tem umas casinhas de castor aqui perto. Não tem problema. É só mais. O salmão que é chato, né? Beleza, ele comeu, agora tem que esperar um pouco. Ó, deu 44%. Uma coisa que eu vou falar pra vocês é que dependendo do alimento, talvez dê mais ou dê menos. Tipo, a Prime de peixe é muito chato pegar e é um dos que menos dá a porcentagem de domesticação. Eu não sei qual é a ordem certinha, tipo, do que ele pede que vai dar mais ou não. Mas vou ver se eu acho pra vocês, pelo menos, todas as possibilidades que ele pode pedir, tá? Então, beleza. Vamos esperar aqui a fome dele de novo. Beleza, galera. É, parece que ele pediu mel de novo. Caraca, o bichinho gosta de mel, velho. Se o Monshop é um urso, velho. Aí, beleza. Vou pegar aqui mais um pouquinho de mel. E dar mais um melzinho pra ele, né? E aí, como os dois são 44, provavelmente eu vou ter que colocar só mais um alimento e ele vai domar. E tomara que ele não peça, né? Nada que eu não tenha. Então, beleza, bora lá. Aí, galera, ó. Nosso shopping, gente boa, pediu uma Tintoberry. Pegar aqui rapidão. Acho que eu posso levar ele até. Ah, aqui, ursão. Beleza, então. Deixa eu ver aqui. E tem tinto. Então, uma seiva acaba que nem usei, nem cogumelo, nem nada. Aí, nosso Most Shops. Mas eu tô se perguntando, por que você tá tomando Most Shops agora? É que nem eu disse, né? Pra polímero, ele é muito bom. E entre outras coisas, galera. Porque olha isso aqui, ó. Ele pode ter uma coleta de seiva, né? Que eu nem sei como ele pega isso, mas você também tem algumas árvores. Que é tipo aquelas árvores parecidas com a Redwood que você consegue até seiva farmando elas. Então acho que se ele bater nessa árvore, deve pegar. Eu nunca testei isso, né? As plantinhas do balgueiro, aqueles tronquinhos. Ó, Então. Carne nobre crua. Carne nobre crua de peixe. Então acho que se ele farmar o peixe também, ele deve pegar. A flor rara também, 100%, mas aí você meio que escolhe qual recurso você quer pegar mais. E cada nível que ele upar, você pode pegar ele, por exemplo, polímero, que é o que eu quero pra ele, né? Eu vou upar todos os níveis em polímero, então quando eu for pegar polímero, ele vai ganhar um buff, onde ele vai aumentar a quantidade de polímeros que ele pega. Eu vou upar aqui um nívelzinho no Monshop, que aí eu já mostro pra vocês como é que faz pra upar ele, tá? Então bora lá. Tá, beleza então, ele deu a dancinha dele aqui do up. Um nível aqui, ó. Quando eu colocar em polímero, ele vai ganhar 3,2% a mais na quantidade de colheita, tá? No peso da colheita, na verdade. O peso vai diminuir e a quantidade aumenta em 3,5% para cada nível que eu upar. Então, quanto mais níveis eu upar, mais ele vai pegar e mais leve, né? Vai tá, segundo aqui, né? Peso da colheita. Então, isso é muito bom, galera. Então, beleza. Por enquanto ele vai estar nível baixo, então não compensa eu farmar com ele. Uma coisa boa é você deixar ele dentro da Pokébola. Isso aqui dá bastante XP pra ele. Ou
sei lá, tipo, botar a Gabi no espino e ficar seguindo ela, sabe? Aí também é um jeito muito bom de você upar seu bicho. Então tem essas duas formas. Eu vou deixar ele brincando na Pokébola. Eu não lembro se a Pokébola normal upa ele ou se tinha que colocar dentro Opa. da. Upa também, né? Então é isso aí, galerinha. Temos nossos Sumo Shops aqui. Então é isso aí. Se curtiu o vídeo aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. E é isso aí, então, galerinha. Valeu, falou e fui!